Os principais focos de ausculta cardíaca são mitral, tricúspide, pulmonar e aórtico. Existe também o aórtico acessório. Para ter como base na caixa torácica, você se localiza o aórtico na borda external direita, o pulmonar na borda external esquerda alta, o aórtico acessório na borda external esquerda média e o tricúspide na borda external esquerda baixa. O mitral você localiza na linha M clavicular, na altura do quinto espaço intercostal. É importante que durante a ausculta você perceba o pulso, de preferência o radial, para localizar o ciclo cardíaco.